pessoal do Bom Gourmet, eu sou a Gabi Mahamud, sou autora do blog e agora livro Flor de Sal e do projeto social Good Truck. E eu vim aqui hoje dar umas dicas de como fazer o leite vegetal, porque eu sei que muitas pessoas ainda têm muita dúvida no blog, acho que é um dos posts mais acessados desde então. E trouxe alguns tipos de leite diferente. Isso porque é cada vez mais comum encontrar veganos ou intolerantes à lactose. Eu sou um exemplo disso. Eu acabei descobrindo os leites vegetais porque tinha intolerância à lactose e aí acabei me tornando vegana. Então, trouxe dicas para facilitar o processo e tornar esse hábito um pouco mais comum na casa das pessoas e até em restaurantes, cafés, por que não? E eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz esses três leites. Eu trouxe o de castanha de caju, que é o meu preferido. Trouxe o leite de inhame e o leite de aveia. Eu vou começar pelo de castanha de caju e já vou dando dicas de como fazer leite de outras oleaginosas também. Então, começando pelo leite de castanha de caju. Essa castanha de caju precisa ser crua. A torrada, ela vai deixar um gosto residual, que não é muito legal, vai deixar a cor do leite mais escura. Essa crua, ele fica um leite bem adocicado, então dê preferência por usar a castanha crua. A gente vai deixá-la hidratando por 8 horas, submersa em água. E se você tiver preguiça ou quiser acelerar o processo, você pode cozinhar essa castanha por uns 20, 30 minutos em água mesmo. Só que eu não indico, porque você acaba perdendo alguns nutrientes, enfim, é uma oleaginosa, então a gente não quer que essa gordura sature. Deixou a castanha hidratando por 8 horas, você vai descartar essa água do demolho, dá uma boa enxaguada na castanha e coloca uma xícara dessa castanha no liquidificador. Completa com uma xícara de água quente. E água quente porque essa água vai fazer com que seu leite não separe depois a gordura e o líquido quando estiver na geladeira. Então, colocou a castanha, uma xícara de castanha, uma xícara de água quente, bate até virar um creminho e depois vai adicionando o resto da água aos pouquinhos até obter a consistência do leite que você prefere. Eu gosto muito da proporção de uma xícara de castanha de caju para 3 xícaras de água. E aí sempre usar água morna se você quiser um resultado melhor. Esse processo serve para qualquer outra oleaginosa. Só o leite de amendoim, que pode ser que você precise cozinhar antes, depende do sabor que você queira. Mas para o leite de amêndoas, para o leite de avelã, leite de macadâmia, o processo é o mesmo. A única diferença é que o leite de castanha de caju não precisa ser coado, o que faz dele um leite muito prático de ser feito. É só bater e consumir. Se você for fazer um leite de avelã ou de amêndoa, aí você precisa, depois desse processo, usar um voal ou uma peneira fina para coar e usar esse resíduo para outras coisas. Já existem N receitas com esse resíduo. Você pode até assar esse resíduo, deixar um pouquinho no forno até ele secar e vir uma farinha de amêndoas ou de avelã. Mais uma dica para o leite feito de oleaginosas é que, para facilitar o processo, ao invés de você ter que esperar 8 horas essa castanha hidratar ou fazer aquele enjambre de cozinhar a castanha, você pode deixá-las hidratando e porcionar e congelar elas já porcionadinhas. A hora que você tiver vontade de tomar leite, você simplesmente descongela e bate. Para fazer o leite de aveia, o processo é tão simples quanto. Você vai deixar a aveia hidratando ali por uns 20 minutos, uma xícara de aveia para uma de água. E aí, tem uma grande diferença em qual aveia você vai usar. Se você quiser um leite mais espesso e não for usar em alguma receita que não tenha problema de ter os granuladinhos ali da farinha, você pode usar a farinha. Mas se você quiser um leite um pouco mais leve, eu recomendo usar o floco de aveia grosso, para você ter um leite um pouquinho mais leve, você conseguir coar esse resíduo, vai ficar um leite um pouquinho mais líquido. Esse leite feito com a farinha, ele fica um pouco mais gosmentinho. Então, isso vai do teu gosto pessoal. Deixou essa aveia hidratando por uns 20 minutinhos em água, é só fazer o mesmo processo do da castanha de caju. Colocar no liquidificador, acrescentar 2 xícaras de água e bater. Aí você pode coar ou não. Eu já adianto que é bem difícil coar ele se você fez a partir da farinha. Mas, se você quiser ele mais levinho, eu recomendo fazer daí com flocos e coar depois no final do processo. Eu, particularmente, não gosto muito de leite de cereais. Isso porque
nutricionalmente falando, ele é um leite muito rico em carboidrato e ele vai dar um pico glicêmico aí no seu sangue. Vai subir o açúcar do sangue muito rápido. Então, eu não uso muito em casa, não uso muito em receitas em geral, só se for preciso mesmo, ou se for um caso de querer baratear o custo de alguma receita, enfim, só se for um caso de necessidade. Você pode fazer também leite de arroz, leite de quinoa, enfim, existem N outros leites a partir de cereais que mudam um pouquinho o processo, mas é quase a mesma coisa que esse. E por fim, para fazer o leite de inhame, é super fácil. O leite de inhame é um leite que tem um sabor bem neutro, então se você precisa substituir um creme de leite numa receita, ele tem uma espessura um pouquinho mais grossa e substitui bem, e tem um sabor super neutro. Eu particularmente adoro usar o leite de castanha de caju junto com o de inhame para receitas que eu usaria creme de leite. Acho que o equilíbrio entre essa viscosidade do inhame e a gordura da castanha fica ótimo para receitas com creme de leite, dependendo do resultado final. Num estrogonofe, por exemplo, ele vai muito bem, mas se você queria uma receita que precise endurecer, daí eu indico usar só a castanha de caju mesmo. Para fazer, é super simples. Você vai cozinhar ali uns 3 inhames, em torno de 250 gramas, 300 gramas de inhame. Retirar a pele. Deixa cozinhar ele bem, até você fincar uma faca e ela entrar com facilidade. Retira a pele e aí é só bater com água. E aí serve a mesma coisa para os outros leites. A quantidade de água vai depender da espessura do leite que você quer. Se você quer ele um pouquinho mais concentrado, se você quer um pouquinho mais líquido, isso vai depender do seu gosto pessoal e da finalidade que você está usando ele numa receita. E tem o famoso leite de coco, que eu acabei não trazendo hoje, mas que é super fácil de fazer também. É só usar aquele coco seco fresco. É um perrengue, convenhamos, tirar o coco da casca. Mas se você quebrar ele e colocar no forno, ele solta da casca bem facilmente. E aí você pode usar aquela carninha do coco para bater com água quente, como a gente fez com o de castanha. Primeiro, um pouco do coco com um pouco de água quente e depois vai completando até a espessura e o sabor do leite que você quer. O leite de coco caseiro, ele fica incrivelmente mais gostoso do que o comprado e não tem espessante, né? Não é um industrializado, ele é muito melhor de consumir. Ele também é um leite que precisa ser coado e aí você pode usar o resíduo dele como coco ralado em várias outras receitas, como você quiser. Pode secar, desidratar, enfim. É um leite bem gostoso, eu também adoro, faço muito em casa. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Essas dicas ajudam muito a facilitar o processo de preparo do leite vegetal em casa, mas também em restaurantes. E eu sempre brinco, quando eu vou em algum café que eles não oferecem leite vegetal, que a gente não perde um cliente, mas vários, né? Porque eu acabo indo em lugares que me atendem, e aí os meus amigos vão comigo. Então, são dicas boas para você que tem um café, um restaurante também implementar no seu estabelecimento, para conseguir atender essa quantidade enorme de gente que tá se tornando vegana ou tem intolerância à lactose hoje. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê em breve. Gostou do vídeo? Então curta e compartilhe com seus amigos. Ah, e não esquece de deixar seu comentário, hein? Conte pra gente o que você achou do vídeo. E pra estar sempre informado, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim, você vai ficar sabendo logo que um vídeo novo for publicado.